Enfim, não sei mais jogar. Beleza, vou sair do jogo agora. Caralho, quase caiu no inferno agora. Pior que eu acho que é aqui mesmo entra. Olha o esquilo, tá tranquilo. Caralho, foi mal aí. Olha aqui, ó. O que você quer? Quando eu vejo sua mãe na rua, olha. Ó, Iron Skin Potion, beleza. Dei Bloom Seeds, tem que plantar, meu Deus. Cara, eu vou plantar essa merda pra sempre, porque é Iron Skin de graça. De novo, porra? Iron Skin de graça, pô. Floricultor, tá faltando uma cadeira aqui. Ó, Day Bloom, tem pra caralho aqui, não é Day Bloom, isso aqui é Marigold, não, é Day Bloom. Marigold não existe, cara, para de falar merda. Vai ser assim com as crianças, né, cara? Caralho! Ah, papai, não. A fada do dente, meu dente caiu, professora, o que que eu faço? Eu deixo embaixo do travesseiro pra fada do dente? Fada do dente é o caralho, mano, se tu continuar eu vou arrancar outro dente dentro da tua boca. Tá tranquilo, tá pra buraco, tá tranquilo. Ih, caralho, é verdade, cara. Calma, a gente tem que, a gente tem que matar uma flash. Ah, é, já não tem a ver. Já, o que que a gente tem que fazer? Vai na abelha, eu ia falar isso agora. Tem uns itens aqui que invoca a abelha, mano. Só sim, pra invocar, eu fiz um monte. Mano. Puta que pariu. Eu ganhei um achievement por cair muito e fica com 10 de HP, moleque. Pera aí. Vamos na dungeon primeiro pra pegar o osso, né? E depois a gente vai na abelha. Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. With the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times, it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. É a caveirinha da galera. É Halloween do verão. Não existe. Impossível. Ai, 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 não chega. Ah. Pera aí. Caralho, beleza. Como é que eu vou pegar essa merda? Ui, meu cu. Abelha. Beleza. Vai. Aqui. Ah. Ai. Não, melhorou. Caralho. Foi. Dropei Ancient Necro Helmet, carai. Aí, aí, isso aí é sinal de que você tem que virar range. Aqui? É? Caralho! Vou até tirar essa flor de merda aqui. Isso é cara, tão... tô parecendo um rinoceronte. Exatamente. Falou búfalo, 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 bio, bio. Falou búfalo, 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 bio, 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 bio. Búfalo, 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 caralho. Ai, bio, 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 bio. Búfalo, búfalo, búfalo. Ai, morro. Ai, ai, Battlesphere, ah tá. Olha o que que apareceu aqui, Shot, suas criações esquisitas. Aqui. Ah, é um bicho. Porra. Caralho, forte. De onde ele veio, estadia? É o Dylan, cara, porra. Não, cara. Dylan? Caralho, o que que você fez, cara? Aqui é noite pra sempre, então não tem essa. Caralho, Shot, você tá criando demônios. Tô criando minha casa, porque aqui é sempre noite, foda-se. Cara. Cara, eu acho que a gente podia. Já tô na beira. Ah! Quer a que poção isso, de vida? Ué? O cara roçou o pau em mim e vai falar beleza. Ué. Normal. A gente é amigo, cara, tem nada não. Tá, porra. Passar o pau, essas paradas assim, tranquilo. Caralho, hoje eu escutei uma história, mano, equivalente a essa. Um cara no mototáxi falou que o amigo, o irmão dele, pegou gonorreia na garganta, mano. Caralho, cara, o que tá falando? Porque ele ia pra VM e beijava puta. Caralho, que horror. Pô, não é gonorreia que ele pegou outra doença, pô. Gonorreia é no pau, filho. Não, mas você não entendeu a piada. Tinha um pau na garganta do cara. Entendeu a piada, cara? Prostituta chupa muito pau, então. Ele beijou a prostituta, chupava muito pau também.
Thanos ficou muito pau. De tabela, né? Ué, mas fazer gol de tabela também é gol. Ah, tá maluco. Você vai na VM, você beija um pouquinho. Claro. Eu sou romântico. Caralho, moleque. Imagina se a gente trabalhasse na mesma construção de limpião, moleque. As conversas que a gente ia ter quebrando pedra pra caramba. Que é exatamente isso que a gente tá fazendo. Pode falar, mano. Eu não me incomodaria de ficar quebrando pedra, não, sério. Ele é que filha da puta. Eu teria uma carreira de sucesso quebrando pedra. Tá bom, cara. Tá bom, cara. Fala. Não cresce mais essa arena aí, mano. Vai ficar do tamanho de São Paulo. Pô, aí não. Vamos usar o editor, então. Aí a gente vai correr pelo mundo todo de área com a abelha. Será que a abelha vai ser mais fácil pra três pessoas? Eu acho que vai. O que mais que a gente pode usar aqui? O que mais que vocês quebraram aí, ó? A gente pode usar o verão da galera. Oh, oh, oh. Vamos summonar. Vocês não pegaram o banner de nada aqui, ó. Vamos lá. É vodka com Danone. Oh, oh, oh. Caralho, vodka com Danone. Sabe o que a gente podia fazer depois? Pescar. Dá uma pescada. Caralho, chat. Você está banido do nosso grupo. Achar uns peixes martelo ali. A gente pode pescar o um verão. Oh, oh. É sério, cara. Tem arma. Eita porra. Aí. Vamos lá, hein. Ó. Oh, oh, oh. Vamos lá, hein. Vamos lá. Eu já... É só fazer uma arena aqui também. Bota uma semente aí em cada ponta. Pô, não tão... Agora vai, hein? Ai, que delícia! Ai! Que tão gostoso, ai! Vai, Daimon, vai! Tira as caixas, tira as caixas! É agora, vai! Ai, meu Deus do céu! Caralho, eu tô com muito pouca vida, Chave, vou morrer! Vai, caralho, Daimon, ela até reportou! Ai! Tira as caixas! Aê! Ah! Ai, que delícia! Meu Deus, bota fogo! Vai agora, todo mundo matar na certeza de Cristo! Ô demônio! Mata essa porra! Ah, na certeza de Cristo! Aê, carai! Uou! Uou! Cara, acho que tua abelha tá fossilizando. Ó, minha abelha é de ouro, cuzão! Toma aí, ó. Cara, falaram que a gente tem que pescar porque pescar vem coisa boa, eu não sei como ainda. Vamos fazer as quests do pescador, menino. Cadê o garoto? Aqui, ó. Ó, fiz um baú só da abelha aqui, hein. Vamos nele, então. Caramba. Enfim, eu já peguei uma quest lá. Vê qual é a quest do menino, do garoto. Cadê ele? Eu não sei onde ele tá. Tá na casa. Ou melhor, acho melhor cada um... Tipo, como dá pra pescar na surface... É, eu vou lugar. Caçar outro lugar. Vê outro lugar um... que dá. Ah, fui. Não, mas fala com o garoto. Caralho, ele foi embora. Ele foi embora e deixou a pesca ali. Caralho, que escroto. Ah, odeio pescar. Olha lá, já até mudou, ó. Agora é tundra. É. A truta da tundra. Tundra é gelo. Eu vou matar o Calto. Calto! Caralho, que moleque, o Calto. Caralho, quero saber desse... Ê, pegou! Cheguei. Vamos lá, quest completa pra todo mundo. Trunda Trove, Trove, Trove. É sempre o Jael, né, filha? Yeah! Pegou? Da puta. Pescador xingando, mó inveja. Ele me deu o Fishing Pot, increase Fish Skill por 3, bagulho. Ele dá paradas diferentes, né, eu lembro. Não, disso. É a mesma coisa que eu ganhei. Caralho, já tem jungle aqui, já tem sapo. Vamos, a gente vai testar uma arma que a gente fez aqui nova. Que eu pesquisei aqui, que é pro Diego. Que e é um throw-in, né? Faz aí, pode jogar aí, vamos testar. Vem pra rua sem violência. Ai, caralho, cuzão. Sem violência. Arma gay do caralho. Pensei que fosse, sei lá. Quanto você fez?
30. Coquetei o maluco. Ah, e olha essa porra aqui, eu pesquei essa porra, olha aqui. Batendo os outros com peixe, mano. Me dá essa porra aí, cuzão. E o que, que a armoré de Cave Fish faz, vê aí? Reduz o dano em 10%. Grato. Puxa, gente, vamos descer, desce. Não, mas isso tá muito hardcore, a gente não consegue ainda não. Então, de mais força. Pô, vai arrumar mais força da onde, cara? Não tem nada. Enfim, joga logo, cara. Aperta B e foda-se. Cuidado aí com a slime. Esperta nem mata, com nem laser mata. Dele. Esperta com o laser. Caralho. Consegui matar esses bichos que aparecem no caminho? Coquetel molotov. Vai que tá indo, filha da puta. Sério, cara, correr é muito melhor que a B, pelo menos pra mim é. É, tá muito rápida, mano. Agora é que não pode dar morte. Gastar todas as binades agora. É agora, todas as binades, foda-se. Caralho! Vai, não para não, nem tenta até parar de correr. Morri. No! Mata, pelo amor de Deus, cara! Mata! Ai, shot, caralho! Esse filho da puta! 1000 de HP, cara, não acredito. Caralho, cara, que merda. Cara, tem na casa, cara. Se eu for na casa, eu vou achar isso que eu faço. What the fuck? Valeu. Tá onde? Porra, eu tentei escapar, morri, filha da puta. Eu marco aqui então? É, spawn point 7. Todo mundo usou a poção, todo mundo usou o bagulho. Sim. Ninguém usou o Imp, maneiro. Eu usei. Os únicos ímpios que estão aí, meu. Agora que vai ficar frenético. Ah! Caralho, eu não consegui fugir 500. Dele. Vai, mata aí. A enfermeira tá aqui, hein? Dá pra avisar. Caralho! Boa! Puta caralho. Que pariu! Caralho! Tá, sei, foda-se, mano. Caralho, mano. Puta que pariu.
Agora. Caraca, olha isso! Tá pô! Não, e. É bom? Engraçado que o Demon Heart é consumível, né? Então, tipo, a gente vai comer o coração do Flash, só isso. Comi já. Eu também. É boa essa coisa, Diego?